não lembro de você pequenininho. Eu jogava lá. Só que eu era ruim de bola. Ah, então por isso que eu não conheço. Ter jogado, defendido o nome da nossa cidade, do esporte da cidade. Depois ele veio ser treinador da escolinha de futebol das crianças aí, e ele formou bastante jogadores, então ele foi um elemento utilíssimo para a cidade. É um elemento importante, muitos jogadores que cresceram por aí, fizeram nome, joga até lá, tem gente que está jogando no exterior. Saiu das mãos dele. Ele que deu esse prestígio, esse apoio, essa coragem para esses jogadores. E esse ADJ era bom ou era? Esse não pode lembrar. Só tinha craque. Lá tinha o Lambari, Tatal, nossa senhora. Zagueiro, outro atacante. Não deixava o time perder de jeito nenhum. Qual a posição que você jogava? Sempre joguei com 8. Ponta de lança. Agora, como é que eles falam? Meia direita? Antes era ponta de lança, agora é meia direita. Foi um trabalho muito bem feito para essa barrita, que a gente só tem que elogiar, que contribuiu demais, tanto para os jovens, como os adultos, como a criançada. Conheci o professor Aleluia no final dos anos 80, começo dos anos 90, ainda na escolinha. Depois nos reencontramos, acho que por volta de 2007, já no profissional, né, no Santa Redença. E todo lugar que a gente foi jogar, todo mundo perguntava, ah, você conhece o Aleluia, ele é de Santa Rita e tal. Então, com certeza, ele é um dos maiores nomes do futebol na história de Santa Rita e São Caetano. Thank you.